manhã. Olha que céu lindo! Nossa, e não podia ser melhor. Eu não fiz a live hoje de manhã, mas foi bom não ter feito hoje de manhã, foi fazer agora à tarde. Então, dois assuntos que eu quero falar. A partir de janeiro vai ser podcast com um estúdiozinho bonitinho. Já sentei com um professor da New York Film Academy, ele está montando isso. Bom, enquanto a gente não tem, aqui vai. Duas coisas que eu quero falar. Essa viagem do Lula no avião do cara da Qualicorp. Então, a princípio eu era totalmente contra. Agora eu não sei bem qual é a minha posição. Porque o que pesa a favor é a matéria que eu vi que 400 jatinhos chegaram no Egito. Ele foi de carona, então não tem custo. E como é que esse cara ia fazer para ir para o Egito com a parte de segurança? Com esses bolsonaristas psicopatas soltos? Então, assim, tem uma coisa que ninguém está levando em consideração, que é a parte segurança, né? Até dia 1º de janeiro, ele não é presidente. Então, ele deve ter o que? A segurança de ex-presidente, mas ele não tem a estrutura que tem um presidente. E a gente tem visto os caras arrepiarem, né? Os bolsonaristas arrepiarem. Então, tem um quesito segurança que ninguém discutiu. Então, já não sei, eu peso mais hoje, agora, ser a favor dessa carona. Mas me incomoda um pouquinho, mas assim, eu pensei nas outras possibilidades, não tem muito outras possibilidades. Eu já viajei para o Egito, eu sei o quão inseguro é, eu sei o quão complicado é. Esse lugar não é na capital, não é no Cairo. É fora do Cairo, então assim, é uma logística meio complicada para um cara que está numa situação como ele, que tem os psicopatas dos bolsomions espalhados, entendeu? Os bolsomions fazem o absurdo com gente que não é o Lula, imagina com ele. Então assim, tem um quesito segurança que tem que ser super pensado. Primeira coisa. Segunda coisa, ai Valdemar, essa sua mensagem que você vai... como é contestar a democracia, as eleições, você me levou pro heaven agora. Eu vou te levar para Washington, amor. Esqueceu que eu tenho uma porrada, uma quantidade gigante de documentação sua na época do car wash e sua atual. E mais, a evasão de divisas e sonegação dos bolsonaros aqui. Mas de tudo isso, o mais grave é você contestar a democracia, querido. No primeiro turno que você elegeu sua bancada, tá tudo legal, funcionou. Mas no segundo turno você contesta, né? Uhum. Fora que você gastou 1 milhão do dinheiro do partido para comprar esta auditoria aí. Ô, Valdemar, me poupe, né, querido? Sou sua ex-mulher, né? Eu fui casada com o dono do bordel do Congresso. Conheço bem como é que você se movimenta. Você que não sabe como é que eu movimento aqui. Você também não sabe como é que funciona a legislação aqui. Se eu me lembro, na época que a gente era casada, você era monoglota, porque eu traduzi a história lá em Taiwan. Não sei se você continua monoglota. Provável. Você manda no Brasil, mas não no mundo. Então, essa coisa de você contestar a democracia, aí você entrou numa briga. Você entrou numa briga que você não devia entrar. Eu acho que está na hora desse PL ser cassado, né? Porque, afinal de contas, você gerencia esse partido porque você tem a Maiúcia, que trabalhou com seu pai, a Isabel, que trabalhou com seu pai, você tem o Tadeu, que trabalhou com seu pai, todo mundo na executiva fazendo o que você bem entende. Aí tem o Abel, aí tem o cara de... como é que chama aquela cidade perto de você? Que foi o Márcio, que era prefeito,
Então, assim, você tem uma executiva no seu bolso. No seu bolso. É exatamente esse lugar que eu acho que você tem. Isso não é democracia, amorzinho. Nada pessoal. Aprendi muito. Tive um PhD de politics com você. Dirty politics. Depois eu fiz o pós-graduação na escola de governo e fiz todos os cursos da Konrad Adenauer. E daí agora eu tô fazendo em Georgetown. Eu vou fazer da sua vida, da vida do PL, um inferno. Não é pessoal. É simplesmente porque você contestou a democracia. E ninguém contesta a democracia. Ninguém. Você não é o Trump. Nem essa coisa aí do seu lado é Trump, que não trabalha. Desde que perdeu a eleição, tá no sofá, vendo Netflix e picotando documento. Ou tentando dar pau em computador para pagar as coisas que ele aprontou. Você tá pronto? Você tá fazendo isso? Você tá pronto para ir pra cadeia de novo? Eu não acredito, entendeu? Que um cara que foi preso, se refez, vai se enfiar em meleca de novo. Para ir preso de novo. Você acha que o quê? Você acha que você vai manter esse partido? Você acha que você vai bater de frente com a democracia e manter esse partido? Com o seu passado, que é uma sujeirada danada. Porto de Santos, aeroporto, tráfico de droga. Você acha o quê, Valdemar? Hello! Acorda, filho. Isso é o mundo. Não existe mais. Você pode sentar em cima de quê? De 3, 4, 5 juízes, um desembargadorzinho, aquele lá que você colocou lá o pedido... pedindo dinheiro no inventário do meu pai pro partido? Você vai pro holofote do mundo. A hora que você for pro holofote do mundo, não se esqueça. Passarinho que come pedra sabe o fiofó que tem e o seu é sujo. Só eu sei umas 30 coisas de sujeira que você fez. Isso sozinha, hein? Sem ter Interpol, FBI, nada disso. Vai ser boa essa briga. É a democracia contra... contra o quê? Contra o negócio da política, né? Porque a gente sabe que você faz negócio. Você e o Centrão fazem negócio. E eu defendo a democracia e sou contra a corrupção. Só que antes você fazia da minha vida um inferno, porque eu estava no Brasil, um país patriarcal, que um bando de corrupto e corruptor. Agora eu estou nos Estados Unidos. E o James está do meu lado. Então, você vai fazer o quê? Você vai contestar a democracia mesmo? Com o rabo sujo que vocês têm? Tá bom, contesta. Ah, e by the way, a gente está fazendo um documentário e conto a história da Marli Caran e do Moisés Caran. Começa com o episódio. Será que a dona Leila aguenta essa? Ninguém sabe, né, que seu avô matou a sua avó na frente da sua mãe. E essa história... E essa história está escrita no livro Os Párias, do Humberto de Campos. Na carta do Moisés Caran. Eu vou depois e passo a página. E ali, naquele texto que Humberto de Campos escreveu em 1930 e pouco, fala que se os homens dessa família não aprenderem a respeitar as mulheres, eles vão voltar para a cadeia. Repetidas vezes, Valdemar. Acorda, cara. Não é possível que você não aprendeu nada depois de tudo que você viveu. Não é possível que você, os anos de cadeia não te fizeram ser uma pessoa um pouco melhor. Você vai se estrepar de novo com esse estrupício que você chamava de baixo clero, de burro. Com a, ex, com a mulher dele que foi sua peguete depois da minha administração. Tenha dó, né? Deixa de ser burro. A história de Taiwan vai voltar à tona, o Xuong vai voltar à tona. Taiwan tem interesse, os Estados Unidos estão interessados em saber dessa história de Taiwan. Você está up to date aqui.
E você tem conta fora. Você tem sociedade com o Fernando Simões. Você vai fazer o quê? Você vai arrebentar todo mundo? Por causa do Bolsonaro? Não dá, Valdemar. Você tem o rabo sujo. Não dá para fazer o que quer. Você não pode, querido. Entendeu? Menas. Tá? Menas. Então, a sua ex-mulher tá indo para Washington. Dia 17. Tem um monte de reunião lá. Vou entregar finalmente o negócio para a Comissão de Direitos Humanos. Eu mudei um pouco, porque eu acho que você está apoiando situações paramilitares. Peguei toda a documentação do coronel Nacarrarada, que você dizia que trabalhava para você e apagava quem fosse, e que tem a ver também com uma história de uma feira do Bom Retiro, que o Ivan Valente estava fazendo uma investigação uma época e me ligou. Então vai surgir todos os seus podres, todas as sociedades, todos os caras que lavam dinheiro para você. O cara da Funchal vai aparecer de novo, aquele lá onde você passava com as malas. Você vai levantar todos os defuntos. Você vai mesmo fazer isso. Então faz. Eu não tenho problema nenhum. Quem tem um monte de esqueleto no armário é você. E agora, vou tirar todinhos. Só que dessa vez eu vou tirar aqui. Não aí. Aí você me massacrou, você me arrebentou. Agora eu vou fazer aqui. Vamos ver quem é que pode. Se é a verdade ou é um país de terceiro mundo. Mile, merge onto I-395 West. Não se esquece, Valdemar. Você veio de Mogi das Cruzes. Você pode até sair de Mogi das Cruzes, mas Mogi das Cruzes não sai de você, amor. Eu fui educada no mundo. Eu tô no mundo de volta. Você jura que você vai entrar nessa briga? Boa sorte. Boa sorte, querido. Como diz o Barroso, perdeu mané. Acorda. Beijinho. Tchau.